Olá, galera! Eu sou o João Vitor e o nome do meu canal é João Kids. E hoje, gente, eu vou mostrar para vocês toda a minha coleção que eu tenho do Mario. Então, gente, já deixa o seu like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com um amigo seu familiar. Ai, gente, se vocês notaram, ou não, ó, mas eu vou falar. Eu tô de pijama, gente, porque já tá à noite. Eu vou gravar esse vídeo, eu tô gravando agora, é 8 horas da noite. Então, gente, vamos pro vídeo. Ai, me acompanha no vídeo pra você ver qual é o meu personagem favorito. Primeiro, gente, eu vou mostrar o Mario que arremessa o bonezinho dele, ó. Eu não vou falar primeiro como ele funciona. Vou apresentar ele primeiro. O bonezinho é todo vermelho. Com meio que um óculos no olho dele. E também é vermelho aqui. E o Mario, gente, você tá vendo esse risquinho? Que ele faz assim, ó. Então, o suspensório dele junto com a calça é azul. É o suporte dele, o sapato dele é marrom. As luvinhas dele é branca. A camisa dele que fica dentro do suspensório é vermelha. Aqui, onde segura o suspensório, é amarelo, o botãozinho. Aqui a cor dele normal, gente, ó. Atrás é a mesma coisa. Ele tem cabelinho marrom, tem um bigode preto. E o olho dele, gente, ó, é azul. E ele tem uma sobrancelha vermelha, preta. E, gente, eu vou mostrar como é que funciona. Ó, aqui, ó, tá vendo isso daqui? Gruda nesse furinho aqui, se vocês estão vendo. Aí coloca aqui, fica bem firme, ó. Vai pra trás e, viu, gente? Joga o boné. Então, gente, esse é o Mario. Vou colocar ele aqui no canto, ó, pra ele não aparecer mais. E agora, esses dois vieram junto. E, gente, se eu não me engano, tudo isso que eu peguei foi no McDonald's do Shopping Mauá Plaza de Mauá. Aqui do Shopping de Mauá. Shopping Mauá Plaza, gente. Ou Mauá Plaza Shopping. Gente, é assim, ó. Vai girando o casco de tartaruga aqui no jogo e bate aqui. Terceirinha sabe, ó. Viu? É basicamente isso. E o casco da tartaruga é verde. Aqui na borda grossa é branco. Tem os furinhos preto. E aqui é meio que uma cor de areia. E aqui, gente. Aqui. O ponto de interrogação é branco. Todos. A estrelinha é amarela. Com o olhinho preto. Um brilhinho branco. E o cubo também é amarelo. Agora, gente, tem outro Mario aqui, que ele vem com essa plataforma, eu já apresentei o Mario. Esse daqui não é diferente, a única coisa de diferença é que o chapéu, ele tá com chapéu e não tem olhinho. A textura do Mario, ele não tem suporte. Aí, gente, ó, tá vendo esse mecanismo? É só você colocar ele pra cima e a estrelinha vai... Opa! E a estrelinha vai aqui em cima, ó, gente. Então, aqui tudo, aqui a plataforma é marrom. A estrelinha é amarela, só que ela não é tão fofa que nem essa daqui, ó. Calma aí. Ó, compara. Essa daqui é mais escura que essa e é bem mais fofa. Compara, gente. E aqui é a mesma cor do que aqui. E é pouquíssima coisa, que eu já apresentei o Mario.
e o cubinho. Agora, gente, eu vou mostrar mais uma das estrelinhas. Só que dessa vez vem com dois blocos que desmontam. Os blocos são todos retangulares, eles desmontam. Eles desmontam, não, eles têm várias linhas. Calma aí, gente. Deixa eu montar aqui. E no isso daqui, ó. Isso daqui, ó. E no pra cima aparece mais uma estrelinha. Gente, ó. É a última estrelinha, tá? Pra vocês não ficarem comparando. Compara. Qual que vocês acham mais bonita e mais fofa? Tem essa daqui. Essa daqui. E essa daqui. Poste aí nos comentários qual que você acha mais fofa. Ah, e qual é o seu personagem? E poste nos comentários também qual é o seu personagem favorito da turma do Mario. Infelizmente, alguns eu não tenho. Tipo o Wario. Eu também não tenho aquele cogumelo. Eu não tenho a Peach nem o Luigi. E aqui, gente, ó. Quais que vocês acham mais fofo? Comentem aí nos comentários. Agora, gente, é o Luigi que ele pega aquela florzinha de fogo. Esse Luigi é diferente, gente. Esse Luigi é diferente do que eu vou apresentar que ele tá aqui. Aí fica comigo até o final pra vocês saberem qual é o meu personagem favorito que tem aqui, gente. Que é muito bonito. Muitos de vocês vão falar que é o Mario e o Luigi. Que a maioria, e a Peach pras meninas. Mas a maioria é, pode ser esse. E alguns de vocês podem falar, eu acho que ele é bem bonito. Mas sem enrolação, vamos mostrar logo o Luigi. Aqui, gente, ele tem suspensório com a calça junta, que nem Mario. Verde, bem clarinho. E as abotoaduras aqui, que segura. É amarela também. A camisa por baixo é toda branca, com a luva. O sapato e o suporte dele é marrom. O cabelinho dele é marrom também. É, ele tem um bigode, só que é diferente do Mario. O olho dele é azul, ó. E o chapéu dele é branco. E o L, gente, tá... A câmera, como a câmera tá virada pra mim, o L pra vocês tá ao contrário. O L do Luigi, que é assim. Então, esse é o Luigi de fogo. Tem um poderzinho de fogo. Agora, gente, tem esse Mario. Eu já apresentei o Mario. Agora eu vou apresentar o que ele vem junto. Ele vem tudo isso aqui que é marrom, é meio que o suportezinho dele com vários blocos, não desmonta. Essa bandeira com M de Mario, que é vermelha e branca. E esse poste branco. Gente, o objetivo meio que desse jogo é o quê? Ó, você tem que ficar apertando várias vezes aqui com força pra ele subir lá em cima e deixar a bandeira lá. A gente precisa de um lugar pra apoiar. Ó. Aí. Gente, não vai dar pra apoiar em nenhum lugar, ó. Calma aí. Gente, deixa eu virar a câmera. Ai, gente, não vai dar. Infelizmente, não vai dar. Ó. Vocês basicamente devem entender. Tem que ficar apertando aqui um monte de vezes forte e rápido pra ele deixar a bandeira lá em cima e voltar, ó. Mas a bandeira pode cair. Agora, Luigi. Esse Luigi é diferente, gente, do que o outro. Esse daqui é o de fogo e esse é o normal, o original. Vou colocar aqui. Ó, ele tem chapéuzinho verde. E é que nem eu falei pra vocês, o círculozinho dele. É branco. Que nem eu falei pra vocês, gente, que aqui o L é ao contrário, tá pra lá. Mas pra mim, virando aqui, tá o L certinho. Aí, gente, a camisa por baixo dele é verde, não é mais branca. A luva dele permanece branca. Aqui, as abotoaduras também permanece amarela. Suspensório com a calça é azul escuro.
O suporte é branco e ele tem esse sapatinho marrom. E, gente, o olho dele permanece azul claro, cabelo marrom, as sobrancelhas pra mim estão pretas e aqui o bigode dele é preto também. Agora eu vou mostrar pra vocês o único que eu tenho, e o Yoshi, gente. Gente, ele veio meio que com os ovinhos, que nem o Luigi de fogo, ele veio com os foguinhos, mas eu não consegui achar. Então eu só trouxe os bonecos mesmo, que era mais importante. Então, Yoshi é meio que um dinossauro bebê, é muito fofo. Por isso que eu acho que alguns de vocês vai postar aí nos comentários que ele é o seu personagem favorito. Que é o personagem favorito de algum de vocês. Gente, aqui ó. Aqui é verde nele. Ai, gente. Se eu falei sobre comentário, acho que o YouTube não permite de vídeo pra criança fazer comentário, tá, gente? Eu não sei porquê, mas não permite. Então, continuando. Aqui ele é, a maioria dele é verde. Aqui é branco. A plataforma dele também é branca, é suporte. Os sapatinhos dele é laranja. O casquinho dele, aqui, ó. Ai, gente, eu esqueci o nome. Meio que a casca dele, né? É vermelha. Aqui o risquinho dele é branco. E aqui é que nem de dinossauro laranja. E o olhinho dele é branco e preto. Esse aí, ó. E, gente, chegou a hora de mostrar o meu favorito, que é o Bowser. Gente, ele é muito bonito. Olha isso. Esse daqui é o fogo dele, gente. Primeiro vou apresentar o Bowser. A casca dele é toda espinhosa e branca, os espinhos. A casca dele é verde escuro. Aqui a borda mais grossa é branca. Tem um espinho cravado no pé dele. A maioria dele é amarelo. Aqui é um amarelo mais claro, meio que de areia, que nem a cara dele. Os dentes dele é branco. Ele usa umas pulseiras e uma corrente preta com os espinhos prateados ou prata. Ele tem as unhas dele branca. O cabelinho dele é meio que um laranja avermelhado ou vermelho alaranjado. A sobrancelha e meio que umas argolinhas que fica aqui presa na orelha dele é a mesma cor do cabelo. A orelha não, gente, chifre. O chifre dele é branco. Aqui, na parte da testa dele, do olho, é verde bem clarinho. E esse é o Bowser. E, gente, o olho dele aqui, ó, é meio que um rosinha, vocês estão vendo. É um rosa, gente, o olho dele é rosa. E, gente, aqui, ó, tá vendo esse botão? É só você apertar ele, solta fogo. E o Bowser tinha outro fogo. Eu achei ele. Aí, como antes eu não sabia que eu ia fazer esse vídeo, eu não peguei, gente. Aí, como eu já ia fazer o vídeo, eu decidi deixar só esse, que é a mesma coisa, gente. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreve no canal, compartilhe esse vídeo com um amigo seu familiar. E tchau, galera. Até o próximo vídeo.